Se você está pensando em trabalhar, estudar ou até mesmo morar no Canadá e não sabe por onde começar, que tipo de visto você deve aplicar, qual que vai ser a permissão para você entrar no país? Beleza, pessoal? Aqui é o Léo do Canadá falando. Eu vou falar um pouco sobre as principais partes, os principais requisitos da imigração no Canadá. E hoje eu vou começar falando dos tipos de visto que você pode aplicar. Eu vou começar pelos mais simples. Já tá gravando? Beleza, pessoal, firmeza. Eu vou falar sobre os tipos de visto que você pode aplicar para entrar no Canadá. Vou começar pelo mais simples de todos, que é o visto de turista. O visto de turismo existe basicamente dois tipos. Ele pode ser o visto eletrônico e o visto não eletrônico, que chama Visitor Visa. O visto eletrônico, ele se chama ETA. ETA? ETA? ETA, bichinho! É isso mesmo, o ETA é o visto eletrônico canadense. Ele te permite entrar, infelizmente, apenas por avião. Você pode pegar um avião aqui do Brasil e ir direto lá pro Canadá, mas não te dá permissão de você entrar por barco, carro, qualquer ele que seja o seu meio de transporte, a não ser o avião. Ele é um visto que você só pode tirar se você tiver já um visto de turista americano. Mas espera lá, se eu já tenho visto de turista americano, eu posso ir para os Estados Unidos, pegar um carro e entrar no Canadá? Não. Você não pode. Você só pode acessar o Canadá com esse tipo de visto por avião. Ele é um visto mais barato, ele custa em torno de 7 dólares. E ele é muito simples. Você entra no site de imigração canadense, coloca todos os seus dados, faz tudo eletrônico e recebe uma notificação de que você pode acessar o Canadá de forma que você é um turista. Mas ele te dá uma permissão de você ficar no país apenas durante 6 meses. E se for um caso diferente desse tipo, você vai receber uma notificação falando que você só pode ficar, por exemplo, 4 meses. Se você for um cara meio estranho, assim, parecer Osama Bin Laden, sei lá, ele vai te notificar e falar: putz, você não pode ficar durante esse tempo. O outro tipo é o visto não eletrônico, que chama Visitor Visa, que vai te permitir todos os acessos. Se você quiser ir de avião, barco, carro, a pé, qualquer coisa, ele vai te dá a permissão de você acessar o Canadá. Esse é um visto que ele demora mais um pouco, é mais burocrático, e vem aquele carimbo lá no seu passaporte falando que você tem o visto de turismo para entrar no Canadá, um visto de turismo canadense. Ele é um pouco mais caro, ele custa em torno de 100 dólares canadenses e é mais burocrático. Você precisa enviar toda a documentação para o governo. E assim ele vai aprovar ou não o seu visto. A questão é, pera lá, por que que eu vou ter um visto ou um outro? Por exemplo, teve uma vez que eu fui fazer um tour lá no Canadá, entre Montreal, Quebec, Toronto e as Cataratas do Niágara, e eu, espertão, fui lá e aluguei uma casa mais barata, só que no lado das Cataratas do Niágara, que fica no lado dos Estados Unidos, lado norte-americano. Fui lá, beleza, tô lá, putz, vou gastar uma grana, um pouco menos de grana, mas aí eu lembrei desse problema. Eu tava lá no Canadá, beleza, eu posso acessar os Estados Unidos de carro, mas e na volta? Eu não poderia acessar o Canadá de volta de carro. Eu teria que pegar um avião para voltar pro Canadá. Ou seja, esse é uma questão que você deve pensar em que tipo de visto você vai aplicar de forma a ser um turista. Então, se você quiser fazer esse tipo de viagem, você tem que pensar em ter o Visitor Visa, que é o visto não eletrônico. Beleza, pessoal? Eu vou continuar postando mais vídeos sobre a imigração canadense. Se você curtiu esse tipo de conteúdo, deixa um like e se inscreve, que eu vou continuar mandando mais vídeo para vocês.